Tá com a gente aqui também, a distribuidora de bebidas Ceará. Galera aí da, tá servindo aí, já a gente aí, com a bebida da melhor qualidade. Paulinho e a equipe aí, galera do churrasco aí, que nos forneceu esse almoço super bacana. Lembrando pra galera que temos drinks aqui no interior do salão. Galera que quiser drinks, é só vir aqui ao interior do salão que vai ser feito pra você. E os banheiros, é, nessa choupana, nessa cabana aí à frente. Aqui no interior do salão também temos, e atrás da só, ali próximo às piscinas, então, temos banheiro pra galera. Participação agora da galera do Boss DJs lá de Goiânia. Dá um alô, irmão. Sempre um grande prazer estar aqui com vocês, agradecendo a todos, né? Freire, feliz livre, amigo, muito obrigado por sempre nos convidar. E é isso aí, vamos trabalhar um pouquinho então, Boss DJs, DJ Chubby Rock, daqui a pouco DJ Healy e DJ Carlos. Vamos lá então. Bacana, bacana, virando todas por aqui. Galera! What's the name of this song? Essa festa bonita, meu amigo, que sonzeiro, viu? 10 anos, parabéns. Grande aniversário aí do Frei Magalhães, parabéns pra você aí. Nosso chat, estamos aí e vamos nessa. É isso aí, eu quero mandar um salve, um alô pra galera do Paranoá! Maravilha!
misturado. Vamos que vamos. Vamos pra Goiânia. Não é mesmo, Claudinha? É isso aí, mandando ver. Salve, salve, galera! Boa tarde! Oh! Que maravilha! É um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. E aqui também representando Mix Mania, a nossa rádio Black Music de Brasília. Então é o seguinte, daqui a pouquinho vai ter muita coisa boa rolando por aqui. DJs da rádio. E já tocou aqui o DJ Peps. Essa galera aqui de Goiânia tá mandando ver, muito lindo, mas a gente tem mais galera de Charme em Movimento, firme forte, valeu galera!
Simbora, por aqui é KJ, Spine, por aqui é J. Tânia. Mandando ver, simbora! Thank you.
simbora, por aqui até a freestyle, por aqui DJ Cânia, mandando ver, simbora! Radio.
like a rock, and the same as I finally get it. I'm never old, they don't like me very well, so I love them, and so do I. But I have the city, so I'm still very rough. From the head to root, I'm a circles, I look proof, and then I love me. I'm too old, I'm afraid, so I'm coming. Some people, I got shit, but I don't know my job, but I don't know. Reason for this, so I'm coming, cause it's old, I'm sick, I'll switch it,
som pra vocês de cima do nível do meu grande amigo DJ Freire Magrão. PA de 24 caixas. Bebida não para. Churrasqueira pampa. É isso aí, Monster Jam. Nosso DJ na área. De Brasília. Então é o seguinte, daqui a pouquinho vai ter muita coisa boa rolando por aqui, DJs da rádio, e já tocou aqui o DJ Pax. Essa galera aqui de Goiânia tá mandando ver, muito lindo, mas a gente tem mais galera de Charme em Movimento, Firme Forte, valeu galera! Daqui a pouco... Galera do Charme em Movimento, por aqui também! DJ Oh,